Como é que é, maltinha? Sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio aqui no canal. E olhem só, a verdadeira máquina a dois tempos, a 125 a dois tempos, com mais top speed do mundo, que eu vou ter o prazer, isto aí, como caraças, meu, uma posição bem agressiva, ter o prazer de, olha que altinha, já chego, tranquilo, vou ter o prazer de experimentar hoje. Está fixe, está fixe. Ai ai, isto tem a cena desportiva, meu, isto é bem desportivo. Muito fixe. Ok, malta, oi. Ok. Malta, ai ai, que posição super agressiva. Isto é o diabo. Esta máquina faz 14.000 rotações. Ok? Aqui o Fernando, o rapaz da XC400, um dos meus melhores amigos, ele tinha, ele comprou esta moto, ela não funcionava, tinha o pistão colado e assim, ele restaurou-a, em termos de mecânica está tudo restauradinho, ali líquido do travão, malhadaço aqui nos travões, etc, tudo novo. A única coisa que falta arranjar aqui na moto é os plásticos, que ainda, pronto, não são aqueles que vieram com a moto, e é aqui a bolha e etc. Portanto, estamos a falar só de pormenores estéticos neste momento. Mas malta, isto aqui... Ai ai, eu vou só agora devagar porque se matar aqui areia. Malta, isto é uma posição de condução super agressiva, esta suspensão é super rija. Ai ai, o que é isto? Não estou nada habituado, meu, esquece. Isto é dois tempos, meu. Jesus! Ai ai! Ai Jesus! Ai, Jesus, meu! Só para vocês terem noção, ali na Nacional eu vinha colado a 160, 165, ok? De ponteiro com a minha NC. Malta, íamos a subir, ok? É que íamos a subir, não estamos a falar descida nem nada, uma 125 a dar essa velocidade a subir. Ai Jesus, que é isto? Meu Deus, opa. Jesus, opa, fogo, que máquina infernal, Aprilia RS 125, opa, fogo. Ok. Isto, olha lá, deixa-me ir à rotunda da Praxis, meu, deixa-me ir à rotunda da Praxis, por favor. Vai. Ficas aí? Cuidado a curvar. Ok. Vá, não caias, que as minhas mega de merda. Tranquila. Opa, eu tenho que experimentar isto na Nacional, malta. Estive aí a falar com o Fernando, ele diz que não faz a mínima ideia quanto é que isto gasta, mas talvez uns 10 aos 100, o motor também foi restaurado há pouco tempo, né? Ele fez uma rodagenzita e ele neste momento ainda está a pôr bastante óleo aqui na mistura, óleo de topo, estamos a falar de 15 euros o litro da Motulpa, agora não sei ao certo qual é que é, sei que isto é para dois tempos, mas sei que é de topo. Vou ser sincero, não estava à espera de me divertir tanto aqui numa 125, ok? Meus amigos, não se preocupem, que eu mais para a frente, quando ele tiver a pintura toda, aqui os plásticos, tudo bem ao pormenor, que ele diz que quer restaurar esta moto e quer ficar com ela, não é? Quando ele tiver tudo mesmo impecável, eu trago aqui um vídeo para o canal, como trouxe... eu não estou habituado aqui aos motores a dois tempos, se eles querem rotação, como trouxe a MV Agusta, estão a ver? E depois trago aqui para o canal, mas a moto em termos já de motor, esqueçam. Malta, vejam bem, uma máquina a dois tempos! Assim, rapaz! Que é isto, meu Deus? Jesus, opa! Jesus! Ok. Vocês não estão bem a ver a jarda desta 125 a dois tempos. Eu sei que estou-me a repetir bastante, mas eu estou completamente abismado. Estou completamente parvo. O que é isto? Que motor é este? O que é isto, meu? Muito fixe, que motoca muito boa. Eu já vos mostrei melhor a moto por fora, quando parar agora ali à frente. Vamos só puxar agora aqui a subir outra vez. Pá, eu não sei se vocês viram a velocidade que eu dei nesta moto, ok? Pá, isto também não há de ter uma velocidade real, ok? Porque eu há bocado dei um bocadinho mais. É para isto? O que é isto? Meu Deus! Malta, eu vou aqui a subir, isto é uma subida do caraças, a gente vai a 120 e eu vou para aí em quarta. É que nem sequer estou a esforçar o motor, estão a ver? Ai ai. Não, olha, vamos lá. Malta, e para quem é novo aí no canal, não se esqueçam que eu já tive uma das motas, se não a moto mais potente do mundo, ok? Eu já tive uma Super Duke, um bicilíndrico da KTM 1290 com 180 cavalos. E eu, para estar a dizer isto, uma 125, caralho, esta suspensão é rija que nem cornos, meu. Para estar a falar disto de uma 125, olha, já deixei a moto ir abaixo. É porque realmente isto é máquina, ok? Aprilia RS 125, máquina do aço, uma 125 a dois tempos. Como podem ver, pá, em termos aqui de alumínio já foi tudo polido, está tudo impecável, é só mesmo agora os pormenores estéticos e a moto vai ficar impecável. E eu depois trago-vos mais tarde que esta máquina aqui para o canal, com umas imagens top, hein? E é isso, maltinha, espero que tenham gostado aqui do vídeo, daqui da minha parte é tudo, tchau aí e até ao próximo episódio.